duas voadas aí, ó. Ó, raia. E a pipa. Ó, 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 as duas, ó. Puxa, levantou, caiu. Olha lá, lá. Tá pego aí. Tá pego aí, ó. Vai ter que pegar, sei que tá aqui em cima. Aí, ó, tá pego aí, ó. A casa do sonho. Ah, você travou. Travou nada. Aí, ó. Casa do sonho. Duas, ó. Tá pego. Arraia, pipa, ó. Casa do sonho. Travou.